Então tá aí, galera, mais detalhes, tá? Kit multimídia 9 polegadas, Vectra GT, mas dá certo em toda a linha de Vectra. Controle no som, volante funcionando perfeitamente, tá? Troca de música, aumenta o volume, tudo certinho. GPS na tela, CarPlay funcionando, Spotify, câmera de ré, tá engatando aqui pra vocês. Câmerazinha de ré funcionando perfeitamente. E olha o layout que ficou esse painelzão. Show de bola mesmo, galera, ó. Finalizado com sucesso. Kit multimídia 9 polegadas, painelzinho do Vectra.